Uma armada alienígena invadiu nosso planeta. Intermináveis ondas nos atacaram com uma ferocidade nunca antes vista. Para enfrentar essa nova ameaça, os Power Rangers devem dominar as habilidades dos Rangers lendários e se tornar a Super Mega Force. Nós já recebemos novas ordens? Não, ainda não recebi nada. O que iremos fazer? O que está acontecendo? Um ataque de mim? Estão destruindo nossas naves! Abra caminho para o Imperador Magro! Ele está aqui? Curve-se perante Vossa Alteza Real! Vossa Majestade! Como pôde ver, Damaras, a maior parte da sua frota pagou o preço pela sua vergonhosa falha na conquista deste planeta e na proteção do meu filho, o Príncipe Vekan. Imperador, eu posso explicar. Leve ele para a prisão! Senhor? Sua incompetência não pode mais ser ignorada. O quê? Vossa Majestade... Silêncio! Você deveria proteger o Príncipe Vekan! Agora será... Todo inútil! Não só não protegeu, como ficou sentado assistindo ele ser destruído! Esperem! Damaras avisou o príncipe! Ele tentou impedi-lo! Quieta! Você tem sorte de não ser castigada de forma pior! Leve ele daqui! Senhor, por favor! Permita que eu me redima! Senhor! Damaras falhou comigo! Mas foram os Rangers que fizeram isso! Eles destruíram meus filhos! Agora eu os destruirei! Vamos acabar com esses bichos! Isso é bem fácil quando são só X-Borgs! Eu concordo! Dá pra acabar com esses caras dormindo! Toma cuidado aí, Jake! Não quero que você se machuque! Bela entrada! Valeu! É hora desses caras beijarem o chão! Esses bichos são piores que barata! Eu tô bem, mas eles não! Jake, o que você tá fazendo? Para de brincadeira! Só tô tentando deixar as coisas mais divertidas! Nosso trabalho é deixar as coisas seguras! Tá legal, só mais uma e eu paro! É um strike! Legal! Jake, o que tá acontecendo? Por que você tá lutando assim? Ainda não sacaram? Nós vencemos. Eles não têm mais monstros. É verdade. Nós destruímos o príncipe e o Vrock. A armada só deve ter mais alguns soldados. Exatamente, Noah. Eles não têm mais nada. Eu acho que nós já vencemos. Eu não tenho certeza disso. Troy, ele pode estar certo. Qual é, hein? A gente está ganhando deles muito fácil. E isso é muito bom pra gente. Mas eu não acho que acabou. Ei... Hey. Que tal uma corrida de cavalinho até Cuca Fresca? Olha, até que não é má ideia, hein? Cavalinho? O que é isso? Um, dois, três e já! Ah, não! Sobe aí. Falou. Eu tenho uma ideia melhor. Vem comigo. Pra onde? Você vai ver. Quanta incompetência! Tem alguma coisa que vocês idiotas consigam fazer certo? Nós subestimamos a força deles. Então eu mesmo destruirei os Rangers. Não irei desapontá-los, Sua Majestade. É melhor que não.
Sua Majestade, Namara se sente responsável pelo que aconteceu com o príncipe. Por favor, deixe que ele destrua os Rangers. Muito bem. Mas se ele falhar, você também pagará, Levira. Entendeu? Aqui está, Levira. Você vai mesmo arriscar a pele por isso aí? Damaras, você tem uma chance de se redimir. Só se ele completar a missão. Mas eu duvido que ele consiga. Sabe com quem está falando? O quê? Nenhuma cela pode me segurar. Só o que me manteve aqui foi minha obediência ao Imperador. Ah, estou impressionado. Agora, finalmente vou destruir os Rangers. O que você acha que vai acontecer agora que a Armada parece não ter mais líderes? Eu ainda não sei. Acha que vão desistir, simplesmente? Eu duvido. Eles ainda estão por aqui. Não foram embora. Talvez esperando novas ordens. E se não tiver mais ninguém para dar essas ordens? 6 ingressos pro show. E se ninguém mais vier para ajudá-los? A gente vai ter que esperar para ver. Valeu. Você já viu um show de rock? Não, mas eu dava um show trabalhando na pedreira. Eu só entendo de quartzos, safiras e um monte de coisa, sabe? Por quê? Mas esse é um tipo diferente de show. Upa, upa, cavalinho! Tá bom, gente, podem descansar. Valeu pela carona, foi demais. Se o Troy estivesse aqui, ele não carregaria a gente. Verdade. O Troy não sabe se divertir. Mais naves inimigas? Tem centenas delas! Rangers, a vingança será minha. Preparem-se para a destruição. Rangers, preparem-se para a destruição. Esse é o novo líder? Acho que sim. Ele tá encarando a gente. Vamos atacar primeiro e perguntar depois. Vamos! Ele não é um monstro qualquer. Não. Ele é alguém muito importante. Eu esperava mais de vocês. Conseguir vingança será mais fácil do que eu imaginei. Você que pensa. Tá tudo bem? Ótimo, estão todos aqui. Esse é o Damaras. O quem? Ele é o guerreiro mais poderoso do universo. O mais poderoso? Do universo? Agora irão pagar por terem destruído o príncipe Vekar. Se alguém ataca a gente, atacamos de volta. E vamos continuar fazendo isso até saírem do nosso planeta. Estamos aqui pra ficar. Isso é o que veremos. Vamos acabar com ele. Hora de morfar! Modo Super Mega! Super Mega Force amarela! Super Mega Force azul! Super Mega Force rosa! Super Mega Force verde! Super Mega Force prateado! Vermelho! Não vai intimidar a gente! Derrotamos todos os monstros que vieram antes de você! E vamos derrotar você também! Vamos atacar juntos! Destrói! Deixe-me mudar isso então. Ele é muito poderoso. Recuem. Temos que pensar num plano. Eu pego o Jake. Acho que ele tá machucado. Não há como escapar da obliteração. Cuidado! Tenho que ajudar o Troy.
Ele não vai conseguir sozinho! Para! Troy, Jake! Vamos lá! Tudo bem! Eu acho que não! Agora vou acabar com o Ranger Vermelho! Troy, cuidado! Patético! Sai fora! Sai você do meu caminho! Ranger Vermelho pagará caro pela queda do príncipe e pela destruição causada pelo seu exército. É hora de morrer! Você nunca mais morfará! Troy! Talvez você esteja mais útil para mim vivo. Não! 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 Gente! Gente, acordem! Acordem! Dia! Eu trouxe o Ranger Vermelho. Achei que o senhor gostaria de decidir a punição dele. Excelente. Então esse é o famoso Ranger Vermelho? É difícil acreditar nisso. O que é isso? Onde eu tô? Silêncio! Devemos destruí-lo? Não importa o que façam comigo. Importa sim, senhor. Vamos ver quanto tempo essa coragem dura. O Ranger Vermelho é um grande herói na Terra. Me pergunto se as pessoas entregariam o próprio mundo para salvá-lo. Os Rangers vão vir me buscar. Levem-no de volta para a Terra, para que todos vejam. Vamos mostrar aos terráqueos que nós estamos no controle. Isso não acabou. Nós não vamos desistir. Eu vou acabar com vocês. Tem notícia do Troy? Ainda não. Mas vamos encontrar ele, tá? Certo, Gonzi? Terráqueos, escutem bem. O destino do mundo depende disso. Nós temos seu Ranger Vermelho, seu mais reverenciado protetor, o Guardião da Terra. Vocês têm uma hora para render seu planeta à armada, ou o Ranger Vermelho estará acabado! Não, isso não está acontecendo. Nós temos que salvar o Troy. Ele precisa de nós. Temos que ir logo. Não. Eu salvo o Troy. Vocês não têm condições para ir. Tenso vai te ajudar. O tempo acabou, Ranger Vermelho. Eu acho que você como herói não significa muita coisa na Terra. Isso nunca foi sobre mim. Todos nós lutamos pela Terra. E essa luta vai continuar. Comigo ou sem mim. Lutem o quanto quiserem. Olha onde isso te levou. Logo teremos X-Works em cada canto da Terra. E a conquistaremos. A Armada sempre consegue o que quer. Acabem com ele. Quem fez isso? Troy! Cheguei a tempo, irmão. Jake? Você deveria estar acabado com os outros. Ataquem! Vocês também!
Vai, vai, Mega Force! Machado Cobra! Modo Super Mega! Ah, vocês vão pro chão! Aguenta firme, parceiro, eu tô chegando! Vai com tudo, Jake! Modo Ranger Lendário, Força Mística! Eu já aguentei bastante desse Ranger Verde! Aí, Damaras, por que que tá só olhando? Covarde demais pra vir aqui me enfrentar? Covarde? Eu sou o maior guerreiro do universo! Eu vou pulverizar você! Essa doeu! Você é um tolo se acha que pode comigo! Aguenta aí, Troy! Sou eu, o Tenso! É! Muito bem, você tá livre! Valeu, Tenso! Diga adeus, Ranger! Belo plano, Jake. Valeu. Guardei isso aqui pra você. Vou acabar com os dois, igual fiz antes. Mas dessa vez, sem misericórdia. Vamos com tudo. Pronto? Acabem com eles. Vocês? Achamos que precisariam de uma ajudinha. Chegaram bem na hora. Ajuda? Ah, que piada. Tudo o que fizeram foi se entregar a mim em uma bandeja de prata. Hora da aniquilação! Vamos subir o nível. Modo Super Mega! Acho que somos só nós agora. Eu não preciso de mais ninguém. Mesmo todos juntos, não sou páreo. Explosão sônica! Ah, isso não vai ser bom. Tome cuidado! Não dessa vez! Jake, detona ele! É hora do troco! Atacando em dupla! Certo! Toma essa! Não pode ser! Ninguém pode me derrubar! Ótimo trabalho, pessoal! Vamos acabar com isso! Super Mega Canhão! Chaves Ranger, ativa! Super Mega Canhão! Não, é impossível! Eu sabia que ele falharia! Ainda não acabou. Observem! Eu dei outra chance! Isso não vai acontecer! Convocar a aeronavio! Convocar a Zord Kiwé! Convocar a Zord! Megazord lendário, pronto! Megazord Kiwex lendário, pronto! Eu terei minha vingança! Surpresa! Orion! Digo um adeus! Não podemos tomar outro golpe desses! Temos que achar um jeito de contra-atacar! Eu sei que ele é forte, mas ele é um só! Nós somos um time! Se trabalharmos juntos, podemos derrotar esse cara, assim como derrotamos o príncipe! É isso aí, somos mais fortes juntos! Podemos! Supremo!
Não importa a forma que tenho, eu vou acabar com vocês! Ataque lendário supremo, União Forte! Não! Isso não está acontecendo! É isso aí! Eu sou o guerreiro mais poderoso do universo! Como esses Rangers patéticos me derrotaram? Juntos! Isso aí! Super Mega Vitória! Você é mais pesado do que eu pensei. Você mandou muito bem hoje, Densu. Por favor, não foi nada. Ele foi mesmo. E vocês também foram. Muito obrigado por virem me salvar. Mesmo machucados. Jake, cara, você mandou muito bem. Não foi nada. Talvez as coisas se aquietem agora, né? Isso seria muito bom. É. Na verdade, hoje, o Orion e eu fomos até a cidade e compramos alguns ingressos pro show de rock. Nossa, o quê? Você comprou pra gente os ingressos pro show de rock? Eu não acredito. Eu achei que seria uma boa. Mas se vocês não quiserem... Não, eu adoraria. Tá aqui, isso aí. Deixa eu ver. Legal. Os Rebel Rockers. É, eu amo esses caras. O que é um show de rock? É uma coisa que você vai adorar. É? Time to share, the sun is everywhere. Take my hand, let's do it together. Shake it up and dance, take a chance. It's gonna last forever and ever. Every day, all we wanna have is fun, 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 fun anyway. So just come and join us one by one. Show what you know. Show de rock é melhor do que no meu planeta. Let's just make this party last.